Olá! Olá! Tudo bem? Tudo e você, Sandroca? Tudo Mais um bem? sábado! Mais um encontro de 30 minutos com você, com todos nós aqui, cada um consigo, trazendo suas experiências, trazendo suas conexões, fazendo conexões importantes, tendo insights. Isso é importante, a proposta desse encontro. É trazer elementos para a gente se conectar com a gente, né? Trazer reflexões e oportunidades de transformações. Então, agradecemos aqui a todos vocês que estão nesse canal, Ser das Estrelas, nesse programa. E hoje vamos trazer um tema que é bastante antigo, né? Desde, Sim. sei lá, muito histórico, é que o homem escolheu essa coisa do tabagismo, do fumar, né? Fumar. E o quanto isso interfere nas sociedades, né? Como um todo, Nossa, uma questão de saúde, né? Muito importante, uma questão de saúde pública, inclusive, no sentido de que isso afeta não só o fumante, né? Pessoa que fuma, mas todas as pessoas que estão à volta, né? É uma coisa assim muito, muito séria. E eu até quero trazer já o exemplo, né, de quando a gente era mais nova, a gente ia para os lugares e saía de lá com cheiro, com tudo fedendo cigarro, cabelo, roupa, tinha que tirar tudo. Às vezes chegava à noite, uma festa, tinha que chegar em casa, às vezes para dormir tinha que lavar o cabelo, que não conseguia, exato, né, dormir com aquele cabelo, aquele cheiro. isso As pessoas, era permitido fumar em é todos os lugares, né, todos os fechados, lugares, até acho que no avião pois era é, permitido. Eu lembro, mas se não me engano, a minha primeira viagem de avião. Eu já era, a primeira viagem de avião que eu fiz, eu já tinha 18 anos. Tinha área de fumante. Agora, vê se pode a mentalidade, o negócio que o bar é o mesmo para todo mundo Que circular. louco! Que louco! Que E o meu primeiro louco! emprego, assim que eu terminei a faculdade, estava terminando a faculdade, na verdade, era num era uma farmácia. Maravilhosa, toda linda, cheirosa de homeopatia, tal. A gente trabalhava com aromaterapia, tudo fofo, lindo. A loja era super cheirosa, porque tinha óleo essencial, tinha, as pessoas passavam na porta, ficavam assim, ai, que coisa. E era num shopping, lá no Rio, dentro de um shopping. E eu lembro que eu chegava em casa, meu marido falou assim: lá vem meu cinzeirinho. Eu fiquei assim, hã? Como assim? Cheiro? Eu tava com cheiro de cigarro. Né? Porque o que que acontecia? Na época, ainda podia fumar nos lugares fechados, no shopping. Não exatamente naquela circulação, mas o que que acontecia? Os funcionários do shopping iam para dentro do banheiro fumar. Banheiro do shopping. E só que o ar é o mesmo, de mesma forma. Então, eu ficava 8 horas, 9 horas lá dentro, que era o meu horário, 40, né? 8 horas, 9 horas era o horário do funcionamento da farmácia, saía de lá. Ficava o dia todo naquele ambiente fechado e eu não sabia, não percebia, para mim era só cheiro bom. Que a minha farmácia Isso. era perfumada por conta dos óleos essenciais, dos produtos que a gente trabalhava. Chegava em casa com cheiro, meu marido sentia cheiro de cigarro, porque eu ficava, Exato. era o cheiro que ficava no ambiente. Então, o quanto isso é importante, porque não afeta só quem fuma, mas todas as pessoas são fumantes passivos, né? Isso. Daquele ar, tá ali impregnado com aquelas substâncias. A gente não vai trazer exatamente a fumo isso, fumo aquilo. A gente não vai entrar no mérito de que substância, o que, que para, né? Cada um vai fazer. Ah, mas eu o
tal isso, tal aquilo é mais saudável, não tem componente químico. Não é a pegada. A gente aqui está trazendo esse tema para trazer um pouco de consciência, porque a gente entende, apesar de tanto eu quanto a Karina não sermos fumantes, nós somos profissionais da área da saúde, né? E a gente lida com o corpo, não só com o corpo, mas também as emoções e tudo que compreende isso. E a gente vê, o quanto é importante não só os danos que a gente sabe, é muito clássico, onde você veio depois de terem feito muitas leis, né, para se restringirem os lugares onde as pessoas podem fumar, tanto que nas empresas, você vê empresas enormes, passa na calçada, na porta das empresas, um monte de gente fumando, que às vezes não tem um pátio, um lugar aberto. Eu conheço, lá no Rio mesmo, na Bena Orla, você vê, tem um monte de gente no hall, na calçada, vendo o mar, fumando, por quê? Não tem um hall, não tem um lugar aberto, arejado para as pessoas fumarem, então elas não podem fumar ali, né? Porque lugares mesmo, a restrição, inclusive no Rio, acho que no Brasil todo, não sei, mas é lugar fechado, e compreende lugar fechado, se tiver um toldo, já é lugar fechado, mesmo que as laterais sejam abertas. Então você não pode fumar embaixo daquele toldo, mesmo que as laterais sejam abertas. Aqui em Portugal eu vejo que não. Se tiver um toldo, mas estiver aberta as laterais, a pessoa pode fumar. Tem a varanda, é coberta, e se for aberto, pode fumar ali embaixo. E eu até me surpreendi bastante com isso, aqui, né? Ainda, porque no Rio já não pode ser assim. Se tiver um toldo, não pode fumar embaixo. E por quê? Não só o dano que a gente vê depois que fizeram nas embalagens dos cigarros, né, aquelas imagens super fortes, impactantes, que mostram ali realmente o que que pode acontecer em vários órgãos e sistemas do seu corpo, mas principalmente trazer, a sensibilidade do que é também o vício, né? Porque a gente entende que a partir do momento, em algum momento da vida, e é normalmente, normalmente, é ainda na adolescência, ou na jovem fase adulta, né? Ali na juventude, na adolescência, onde as pessoas começam a fumar, seja porque tem uma apresentação familiar ali, as pessoas fumam, todo mundo fuma, então é normal todo mundo fazer aquilo, né? Ou porque faz parte de um grupo, porque tem ali alguma questão e ela precisa se projetar de alguma forma e escolhe o cigarro para isso. E a gente entende, a gente é sensível a esse vício, porque como qualquer outro, como qualquer outro vício, seja do álcool, do açúcar, enfim, da compulsão por qualquer coisa, é um vício químico, né? Porque tem uma substância química ali, né, inquestionável, que tem as ligações, interação, droga, receptor, tá ali, conector, para desfazer aquela ligação ali, complicado. O corpo passa a funcionar, porque tem ali um prazer envolvido naquilo, não só emocional, uma recompensa emocional, né? Mas é químico, bioquímico. Então, a gente entende isso e quer trazer para acolher também, né? Porque não é simplesmente você dizer assim, olha. Faz o seguinte, você parar de fumar, você começa a pensar no assunto e marca uma data. Tal data eu não fumo mais. Aí você se programa, você medita, você pensa. Cara, se fosse assim, todo mundo tinha parado. Não é simples assim, né? Tem muitas questões envolvidas e não sei se felizmente ou infelizmente, às vezes não é, às vezes não é bom usar essa palavra, mas muitas das vezes as pessoas só param
receberam um diagnóstico, né, terrível e uma, esqueci a palavra agora, mas um prognóstico terrível se ela não parar agora, ontem, vai dar ruim. Então, muitas vezes as pessoas não vão na marra, né? Suspendem a partir de um momento que a coisa não dá mais. Né? Por acaso, ou não, que não existe por acaso, ela descobriu que o bicho pegou para ela e ela tem que suspender aquilo. Então, essa a gente está trazendo sobre para trazer também essa sensibilidade, né? É, o que assim, eu dentro da área da fisioterapia, eu tenho uma longa experiência também com a parte respiratória. E muitos dos casos, né, que eu reabilitei, ou aqueles que eu não pude reabilitar, por conta da condição realmente, como você disse, um prognóstico, e aquilo se transformou naquilo. E não tenha mais condições de fazer qualquer coisa a não ser manter a higiene brônquica daqueles pulmões, né? É causado pela dependência orgânica mesmo da nicotina, né? Então, se a gente for pensar nos nossos pulmões, né, direito e esquerdo, e toda a composição, né, dessa árvore brônquica. O cigarro, o ato, né, de você sugar aquela substância, então aquela substância ela é quente, a hora que você aspira para os seus pulmões, então ela já vai entrando quente e ela vai já causando danos por todo o nosso trato, né? Inclusive, um dos órgãos que também é muito afetado é a corda, né? As cordas vocais, ela acaba sendo bem afetada. E Isso. uma parte delas são os cílios que existem nessas cordas. Eles são literalmente torrados, Queimado. queimados. E então ali começa já um primeiro grande problema. Que os cílios, ele acaba, né, existe esses cílios dentro dessa mobilidade para que ele realmente faça ali uma limpeza, né? Ele vai ali, ele Filtrar. limpa tanto isso que ele filtra e a gente faz o quê? A gente tosse. Então a gente tem a capacidade de pôr para fora. Uma vez esses cílios queimados, uma das primeira coisa que é afetado, a higiene pulmonar, ela é alterada. E além disso, a voz de um tabagista, ela se torna grossa. Ela fica mais grossa porque ela perdeu essa camada, essa fina camada. Então, assim, tem tantas coisas, né, tão deletérias para esse ato de fumar. Aí fora, as infecções pulmonares ocasionadas pela nicotina, que são inúmeras, e dentro do quadro mais famoso, né, é o enfisema pulmonar, onde esse peito, ele se dilata, e realmente dilata, todas essas estruturas, ela se expande, que a gente vira uma caixa. E nessa expansão, a gente perde a mobilidade da caixa torácica. Isso. Então, esses pulmões, eles ficam o tempo inteiro hiperinsuflados. Ele só retém o ar, ele não esvazia. Então, isso também traz uma série de consequências para quê? Para respirar e fazer a troca gasosa. Ela não ocorre com a sua naturalidade e a sua eficácia. Então, esse pulmão é sempre hiperventilado, hiperestendido. E a quantidade de oxigênio é sempre mais baixa, né? Aí, o que acontece? Essa pessoa depender o quê? De oxigênio para viver, né? Então a gente vê em algumas casos que eu trabalhei, infelizmente, que eu, né, participei desses processos, é coluna de oxigênio dentro da casa, ou nebulizador, ou como que chama? Ai, me fugiu a palavra. Mas sempre dependente de O2.
né? Para quê? Para que aumentasse. E aí entra um jogo, né? Se eu dou muito oxigênio num pulmão que está hiperventilado, eu acabo retendo mais. Então, assim, vira uma salada. E quanto mais eu estou mudando a dinâmica, a hemodinâmica, inclusive, desse funcionamento dos meus pulmões, mais consequências eu vou trazendo. Como você disse, né? Uma das, infelizmente, causas também, né, do uso do tabaco, são os cânceres, né? Não só pulmonar, mas as pleuras, cabeça e pescoço. Quando eu trabalhava com o pessoal da cabeça e pescoço, era grande parte deles tabagistas. E eu consegui ver uma vez na minha vida que eu fiquei impactada. É, uma pessoa já tinha feito a cirurgia da garganta, né, da laringe, da faringe, já tinha feito, retirou. A pessoa tinha uma traqueostomia, porque ela já não tinha mais como falar, porque aquilo foi esvaziado, foi feito um esvaziamento cervical de todas essas estruturas por conta do câncer. A pessoa ainda fumava. O grau de dependência química. Então, ela tampava a tráqueo, fumava, e sabe onde ela fumava? No pátio do hospital. Fumava no pátio do hospital. Porque, assim, a dependência era tanta e não tinha mais o que fazer. Já era claro, um paciente que estava ali condenado, ia morrer. Então, a gente está falando disso só para mostrar realmente a dependência química, bioquímica, como você trouxe, o que ela é capaz de levar para o nosso corpo, o que a gente se torna. E dentro da metafísica, o que que a gente fala, né? O cigarro, esse ato, como você falou, né, de trazer algo para a boca, fora as feridas, né, que causa também no lábio. Então, assim, é tanta coisa, que a gente fica até impactado, né, do grande mal que isso ocasiona, grande mal. E ele também, o cigarro, só para fazer um outro paralelo que me veio aqui, o quanto ele, além dessa dependência, o quanto também ele leva a pessoa a ficar tão viciada ao ponto dele terminar um e já acendeu o outro, né? Termina um, acende o outro, termina outro. E aí, nesse movimento que ele precisa frequentemente dessa substância, ele deixa de fazer o quê? Se alimentar. Ele deixa de se alimentar porque ele está se nutrindo do cigarro. Então, essas pessoas têm uma tendência a ser magras, também serem magras. Né, serem consumidas por um outro viés. Então, assim, é muito grave. E, como você trouxe muito bem colocado, muitas vezes o fumante, ele não está sendo afetado tão gravemente ainda, mas as pessoas que estão no mesmo ambiente, elas também se tornam fumantes passivos, né? Então, aquela mesma nuvem, aquela mesma fumaça, ela é muito mais deletéria ainda para as pessoas que estão naquele ambiente, porque ela está inalando diretamente. Ainda o cigarro tem um filtro. Então, o fumante, ele tem um filtro ali que minimiza. Mas quem está, os familiares ao redor, eles estão sendo afetados diretamente. Então, eu já vi pessoas com câncer de pulmonar, que ela nunca fumou, mas tinha dentro de casa alguém que fazia o uso do cigarro. E aí sim, falando da metafísica, né? É uma fuga, como grande parte, é uma fuga. A fumaça do cigarro pode trazer, assim, como se fosse um esconderijo, uma coisa que te protege, que te barra, que te bloqueia, que você não aparece, você fica ali no meio daquela coisa, né, realmente meio que se escondendo. E às vezes o ato fálico, né, de pôr algo na boca. Então, assim, tem tanta coisa por trás disso, mas no fundo é uma própria negação de si mesmo.
né? Sim. E é uma ferramenta, né? Se torna uma bengala o uso de um cigarro. Exatamente. Então, é algo muito difícil. Não é que é muito difícil. O difícil é você enxergar todas as complicações. Porque sempre você vai pôr uma cortina naquela questão. Como é natural do ser humano. Tudo, né? A gente aqui não está criticando ninguém. A gente está trazendo a temática, o quão grave ela é. O quanto ela afeta não só você, mas quantos estão ao seu redor. Né? Ao fundo do seu marido fala assim, está chegando o meu cinzeirinho. Imagina isso. Né? É. Está chegando esse... Então, é um tema muito polêmico. É um tema de ordem mundial. Mundial. Você vê aí já outras abordagens em Portugal. Aqui em Gales, a gente vê fumante, mas não vê tanto. Né? Vejo, mas não tanto. No Brasil, acho que por conta de ser algo que a lei ali é um pouquinho mais aplicada, né? Ela realmente ela protege um pouco mais, principalmente nos ambientes fechados. E aqui a gente tem uma vantagem, se a gente pode falar em qualquer vantagem dentro desse cenário que é tão trágico, né? O maço de cigarro aqui é uma fortuna, é carésimo, muito caro. Então, isso reduz também um pouco de você, o quanto você sustenta esse vício. Né? O quanto você sustenta esse vício. É. Então, é muito grave. E uma vez você tendo uma doença pulmonar ocasionada pelo cigarro, olha, haja força de vontade para deixar esse vício. E sem falar todas as complicações, morbidades, né, dessa pessoa, né? É inúmero, cardíaca, né? Pulmonar, cardíaca, facial, né? Os dentes também são bem afetados. Então, é tanta coisa, né? Exato. É um mal geral que a gente se ocasiona, né? Com a utilização do tabaco, né? Dessa nicotina tão viciante, né? Aqui a campanha está muito grande. Todos os sistemas são afetados, né? Tudo. E aí tem aquelas histórias de cigarro eletrônico, como você falou, a gente não está aqui para falar uma coisa ou outra, mas também afeta, né? Porque é pior ainda o cigarro eletrônico, o tempo inteiro, essa fumaça é mais quente ainda, né? Ela é mais quente. Então, os riscos são muito maiores de afetar essa saúde. Então, não tem jeito, é se olhar, é se autoconhecer, trazer um trabalho mesmo, uma ajuda multidisciplinar. Né? De ter um terapeuta, às vezes até algo medicamentoso, para tirar, né, toda essa ansiedade, quebrar esse vício químico, né, cerebral, químico, essa dependência. Então, mas assim, dá para corrigir? Dá para corrigir. Talvez as consequências ocasionadas é uma outra história, mas parar de fumar, sim. Sim. E não tem, assim, se você para, rapidamente você vê os benefícios de você ter parado. Todo mundo sabe um pouco, né, disso quando faz uma reeducação alimentar, mesmo que por pouco tempo, as pessoas percebem um ganho. Se a pessoa passa a fazer um exercício físico, ela rapidamente vê um ganho. Se ela passa a dormir melhor, ela rapidamente vê um ganho no bom humor. Então, isso vai ser também se você para de usar uma substância que causa dano. Que a sua pele rapidamente fica diferente, a sua respiração rapidamente fica diferente, e realmente não respirar, que é uma coisa que a gente sempre fala nas nossas meditações, é uma das primeiras coisas que normalmente a gente agradece, é o ar que entra, né? E a gente poder respirar. É algo tão automático, né? Que a gente nem precisa pensar. E quando a pessoa está sofrendo por uma questão respiratória, ela quer respirar e não consegue. Né? Porque esse movimento, como a Karina falou, não vai fazer esse esvaziamento do pulmão e voltar, contrair, voltar, o diafragma, subir, descer. Isso não vai acontecer. Então,
vai ser um esforço para algo que é natural, que é um presente que o corpo nos deu. E, Isso. como, e justamente não julgando, a gente está aqui experimentando coisas, cada um tem seus pontos fracos e precisa ajustar pontos, enfim. Trazer mesmo esse olhar para buscar o que que eu posso transformar, como fazer isso, por quê? Isso. Além da questão física, da questão química, que existe também como você cuidar e até fazer um trabalho para eliminar isso ou conter, né? Às vezes vai ser uma coisa que Isso. você vai monitorar durante muito tempo e ficar ali se mantendo na guarda para cuidar disso, tirar esse condicionamento. Mas as questões emocionais, elas são muito, eu entendo como muito mais facilmente tratáveis, desde que a pessoa também escolha ver. Porque Isso. a partir do momento que a gente escolhe ver, que a gente tem questões, que ali aquilo está mascarando algo, uma questão sua, alguma forma de ver a vida que você tem, algum desafio, alguma brecha, né, que todos nós temos, uma carência, algo, a gente vai, mesmo que desconfortável seja ver isso, a gente pode cuidar, e isso vai cuidar não só desse tema em específico, mas da gente como um todo, né? Então, se a pessoa vai buscar uma terapia, ela pode olhar, porque você vê, antigamente aqueles programas, hoje não existe mais propaganda de cigarro na televisão. Eu não vejo televisão há muitos anos, mas antigamente, eu já sei, eu nunca mais vi. Todas as vezes que eu vi televisão na vida, eu nunca mais vi. Tem anos que eu não vejo propaganda de cigarro. Mas na época, quando a gente era criança, tem música da propaganda do cigarro tal, né? Era bonito, os galãs dos filmes de Hollywood fumavam, as mulheres mais lindas fumavam. E eram as propagandas mais sensacional. Você queria ser aquele cara que tem a liberdade, o cara é lindo, o cara é sucedido. Então, isso é um inconsciente, não é à toa que estava ali. Né? Que a pessoa vai buscar nesse ato de fumar realmente algo que ela não conseguiu projetar, ela não conseguiu colocar para fora, né? Ela não conseguiu manifestar na vida dela, mas ela tem uma idealização de que dessa forma ela é. Muitos vieram até, inclusive, por essa coisa do ser bonito, de estar ocupado também para fazer alguma coisa, então tem aquilo, algo que você precisa, um grupo faz e você faz parte daquele grupo, para fazer parte de um grupo, já que você, principalmente na adolescência, né, e na fase jovem adulta, você precisa ter de uma identificação para você não ficar sozinho, então você adere a um grupo. E se você tem um inconsciente que te diz que aquilo tem uma projeção que é interessante, você faz isso, não é consciente, gente, porque se fosse consciente, e né, o marketing está aí para trabalhar essas coisas inconscientes e vender o que está ali no Sim, nosso inconsciente, né? total, Justamente por isso total. faz tanto sucesso, porque é um É. trabalho Sim. extraordinário. Vende por isso. E é o seu ponto. É o seu ponto, né? É o você não, você ali, você pode só ficar fumando e você não precisa falar, você faz parte de um grupo, então você é aceito, você está junto. E eu já vi também pessoas falando que, ah, mas se eu parar de fumar, eu vou engordar. Era uma das questões que eu vi as mulheres falando, principalmente, porque precisa trocar, tem uma questão com essa oralidade, né? Então, precisa trocar, então começa a trocar por bala, por chiclete, por comidinha, né? Então, é um trabalho muito profundo,
É profundo. É muito profundo, mas nós, como terapeutas da área da saúde e também dessa área que abrange não só o corpo, mas como as emoções, como tudo que nos envolve, a gente sabe que quando a gente olha e avança nos nossos processos, por mais dolorosos que sejam, por menos que a gente queira ver, quando a gente avança e a gente vai limpando aquilo, vai cuidando e vai tratando, como tantas milhares de coisas que a gente tem, Sim. a gente dá saltos grandiosos na nossa vida. Porque a gente melhora nos nossos relacionamentos, todos, todos, porque relacionamento é a nossa vida, não é relacionamento amoroso, é relacionamento, ponto. Nós nos Isso. relacionamos, nós não vivemos sozinhos nesse mundo, ninguém quer isso, né? Nem que seja com os animais, nem que seja com o planeta. E Isso. se você fuma, se você tem um vício, você não se relaciona bem com o planeta. Se você consome algo que polui, não só o ar como o ambiente, porque aqui, por exemplo, aqui tem campanhas de catar, aqui chama Beata, que a gente no Brasil chama de guimba de cigarro, aquele filtrinho. Assim, o quanto a gente polui o ambiente com material, o Isso. quanto a gente polui o ar, o quanto a gente faz mal para quem está próximo, né? Então, isso também é se relacionar. Mas tudo bem, se a gente não tá, nem quer saber disso, que isso é o. Ah, isso aí deixa por último. Ok, tá bom. E a sua saúde, talvez você já esteja acostumado com aquilo e nem ache que vai dar ruim, mas vai. Vai, com certeza. Isso não tem jeito. É as suas questões, que se você cuidar das questões que estão e que envolvem esse vício, né, essa compensação do que você está fazendo por você não ter coragem, não ter condições de falar, de precisar se esconder, né, ali, precisar se mascarar para fazer outras de outro jeito, mostrar alguma coisa que você não é, porque é mais interessante. Como as redes sociais mostram sempre as coisas mais fofas. Quando você desconstrói, consegue ter a coragem de desconstruir e se olhar para tudo isso, você ganha em todas as áreas da sua vida. Né? Então, se você por acaso sentiu que está sentindo, está ouvindo o chamado, né, de pô, tá na hora de eu olhar para isso, busca ajuda. Né? Busca ajuda. Tem muitas formas. Eu, como acupunturista, sei que a acupuntura Ajuda ajuda e tem muito, casos realmente muito. de as pessoas terem parado de fumar. Existem N terapias, o próprio biomagnetismo, as pessoas que participam passam para fazer práticas holísticas, mesmo a coisa da meditação, de se aprofundar, qualquer terapia que faça você. Psicoterapia, né? Faça você cuidar das suas emoções, olhar para aquilo, acolher, se acolher, ver, você vai para um lugar extraordinário. E isso é, eu digo que é mais de 50% do caminho feito para que você se libere dessa dependência química. É Né? Eu acho isso. que é muito mais do que 50%. Eu não vou ficar falando estatística aqui, cada um de um jeito, mas. Pode ser toda, inclusive, a diferença. Né? E um trabalho de reabilitação, como a Karina falou, é Sim. necessário, às vezes, a pessoa já está num grau que ela vai precisar fazer uma reabilitação respiratória. E os ganhos são fantásticos. É isso. Fantásticos. Então, nós queremos trazer isso aqui para ampliar um pouco mais esse olhar que é muito mais profundo e um cuidado, né, amoroso para o que nós escolhemos experimentar, viver as experiências de nossas vidas, mas algumas
de repente já não estão mais valendo a pena, né? A gente está vendo que pode ser diferente, pode fazer outras experiências que vão trazer mais benefícios para a nossa vida, para a nossa sociedade, para o nosso mundo. Então, e para nós, em primeiro lugar, né? Quando a gente cuida da gente... A gente cuida do todo. É isso. É isso. Um grande beijo. Muito obrigada. Um lindo final de semana. E até o próximo encontro. 30 minutos. 30 minutos com você. Um grande beijo. Obrigada, Cacá. Obrigada, Sandro. Até mais. Beijo. Tchau, tchau. Tchau.